que quiser me usa, me abusa, pois o meu maior prazer é ser sua mulher. Fátima do Colégio Padre Valentim, um grande abraço pra você. Um grande abraço pra nossa amiga Itenilde, professora. Momento de amor, quero com você. Momentos eternos pra nunca esquecer. Se você me ama, me leva pra cama e acende essa chama de amor e querer. Só nós dois em nosso ninho, testemunhas para quê? Nossos corpos coladinhos, suadinho de prazer. Amor, me leva atrás de mim o que quiser. Me usa, me abusa, pois o meu maior prazer é ser sua mulher. Amor, me leva atrás de mim o que quiser. Essa é minha cunhada Fátima, Júnior, Farinha. Simone Pires. Valeu.